você tá em casa, sentado, eu aconselho você, já que não pode ficar amontoado, ir pela floresta andar com a sua família. Vai fazer bem pra sua saúde e você vai gostar bastante. Bom, galera, ó. Olha o que nós encontramos aqui, ó. Alguém fez a... fez uma barragemzinha pra coletar água. Tá vendo, ó? Uma barragemzinha ali, uma nascente. A nascente ali embaixo, ó. A água nasce. Tem uma barragem aqui, o cara pega água pra tomar banho, pra alguma coisa assim. Pegou com a coberturinha pra não cair as folhas. Muito legal. Ó, nós vamos tentar descer pra algum lugar, até lá embaixo, que tem uma água bem forte lá. Agora, se nós vamos conseguir, já não sabemos. Que tentaremos, saberemos. Então nós vamos tentar descer até lá. Porque nós somos tentadores. É. O Pitoco já conseguiu, tô vendo ele lá. Eu não sei se ele conseguiu por alguma trilha. Talvez o cachorro. Mas eu vou tentar. Pitoco já desceu, a gente não sabe por onde. Parece que tem uma lá naquela ponta, mas não sei como nós acessa ela. Tá tudo fechado. Parece que tá fechado, mas nós vamos ver. Eu vou ver aqui para esse lado de cá se tem trilha também. Vamos aí. Ué, já tem até a loba aqui. Loba? A loba aqui, já vi. Tem uma trilha aqui, amor. Tem? Aqui, ó. Então vamos subir. Tem uma trilha aqui, ó. Tem uma trilha. Vamos subir, tem a trilha, é verdade. Isso aí, galera. A trilha tá aqui, nós vamos andar até o final dela. Quando nós chegar lá, nós vamos mostrar pra você aquela água forte. Nós pegamos ela lá do outro lado, agora nós estamos do lado ao contrário. Olha aqui, a natureza tem pra nós também, galera, ó. É grande. Tem fruto, ó. A Pamela deve estar água na boca pra comer, né, Pamela? Uhum. Toma, vai. Vai, vai deixar pra você, menina. O que que os papais tá não gostoso? Fazem? Tá docinho. Docinho? Docinho. Essa tá bem florida, ó. O que que os papais e as mamães não fazem, né? Tá gostoso. E ela fica ainda falando várias vezes. Tá gostoso, hein? Tá pra nós ficar com vontade, né? Vou encontrar outro. É, mas tem bastante. Bastante. Nós já pegou alguns. Eu acho que nós vamos chegar naquela água, hein? Sabe, ó. Vamos ver se a gente chegar naquela água lá. Que é, nossa, show de bola. Bem forte aquela água lá, né, amor? Aquela água forte. Pessoal, aqui, falta de água, pessoal, aqui não tem não, graças a Deus. Ó, caiu uma galha aqui, né? Só que tá no refúgio aqui já. Veio lá de cima. É mesmo. Caiu bem na trilha. Que o pessoal passa na trilha aqui pra pegar água. Que da hora. Ela caiu lá de cima. Tá seco já. Não quebrou. Ai, não. E vamos lá. Simbora. Vamos caminhar com a gente. Cadê a galera aventureira aí do canal? Gosta de aventura na natureza? Se quiser pausear, pode. Aí, ó. A água passando aqui, ó. Encontramos o caminho da água. Vamos seguir ela. Vamos seguir a trilha da água. É, Pitoco, bebe água já, Pitoco. E encontrou lá aquele rio ali embaixo. Ali, olha, tá ali, gente. Aqui é muito molho pra pisar, mas lá. Vamos ter que passar pro lado de lá. Eita, negão, derrubei você dentro d'água. Dá licença aí, vocês aí, cachorrinhos. Que cachorro que é, ó? Acho que já foi isso. O quê? Cutucar negócio aqui, negócio branco. É, algum bicho. Deve que bater a galinha bem forte. Ó, com uma trilhazinha legal aqui agora, pra passar. Ó, então tem uma água forte agora. Galera. Eita, pô, dá pra não afundar o pé aqui. Eu tô de bota, nossa, tá bom. Encontrar uma água forte. Olha ali embaixo, ó. Vou mostrar pra vocês. Vamos mostrar pra vocês. É. Água. Olha o barulho da água. Ó. Que não dá pra ouvir por causa do facão. Eu não sei se eu vou conseguir. Mas é uma escada boa pra vocês descer aqui, não. Mas. Ó, escutando o barulho da água. Bom, aqui é aquela cachoeira lá mais forte, mas ela tá. Ó.
Vamos ficar silêncio para escutar a água. Ó, o pitoco tá na água lá já. Viram? Eita, bicho brabo, hein? Ixi, Não tá mano. nem aí. Ele não tá nem aí, ó. Oh, que maravilha, gente. Ó, Eu vou acho que a mostrar água aqui vem pra por aqui, ó. vocês. Vem ali, ó. Mas eu vou descer lá embaixo. Ó. Eles vão correndo ali na água ali como se fosse um boi. Tá abertura ali, tem mais água. Vamos dar uma subida aqui. Dá uma Super volta por aqui. show, hein? Show de bola. Dá uma pausa aí que quando nós pegar na frente ali, eu vou filmar. Lá de baixo, que não, aí não vai dar para acessar a parte. Aí, galera, isso aqui é o quê? Não tá parecendo lírio do Brejo, não é lírio do Nem Brejo. gengibre. Nem gengibre. Não. É uma planta. Que pena, porque tem bastante. Essas gengibres, ó, que show. Meu Deus, Pitoco, ele já passou na frente da espada? Um Não. milhão de vezes da espada, ó. Da espada. Isso aí, é Da espadinha. espada. espada. Um milhão de vezes o Pitoco já passou na frente do facão, gente. Ele quer morrer. Meu Deus, toda hora tem que estar atento com o Pitoco, que ele é, olha. Ele tá mais atento com o Pitoco que com o Com o bicho da Pitoco selva. do que com. Que olhando no Ele chão e na encontra aqui, selva. galera. Olha, de novo. Negão também. Negão também tá querendo ser espaqueado. Negão, tá seguindo o Tá Pitoco, com negão. gosto de passar meio de Olha que bonita essas coisas aqui, ó. Não sei o que é. É. Mas. Isso é alguma Acho coisa. que é alguma coisa, é, Que ó. legal. É ornamental isso aqui, ó. É Isso aqui é pra ornamental. torrar cavalos e pular pra. É. Aqui, ó. Chegamos no rio mais próximo. Pode descer, viu? Pode vir. Pode ir aí, amizade. Vambora. Opa, quase que eu caio. Quase que eu caio. Só me desequilibrei um porco. Um porquinho. Vambora. Tá aqui, gente. Não matou. Não. Ó, Ó, ó. vamos lá. Jesus. Você consegue passar numa ponte do jeito que Ó, ó. cai? Aí é bem inclinado, hein? Literalmente é a ponte do rio que cai. Ponte do rio que cai. Aqui tá a Alguém ponte. vai tentar cair, vai tentar cair. Ó. Vai Quer tentar tentar passar. passar? Tentar cair. Vai tentar cair é outro, né, pô? Cair não é não, né? Não Volta o fuder. cachorro. Cachorro vem correndo que nem doido. Vai lá, pô. Calma. Eita! Calma, negão, calma. Ó, olha como eu sou forte, ó. Oh. Tá podre, Tá né? podrinho, Faz podrinho, muitos sabe? anos que tá aí. Muitos anos que caiu aqui, galera, com certeza. Ó, Podre colocou aqui. Dá aqui pra mim filmar essa água aqui. Vou mostrar pra vocês, Dois. galera, pra finalizar esse vídeo, pra vocês verem aí, ó. Que coisa linda. Não tinha visto. Que show de bola. Legal, né, galera? Barulho delicioso. Esse barulhinho é gostoso. Ah, não vou mais deitar aqui dormindo por causa do barulho. Onde é que tá a rima d'água aí, ó? Aí, ó. A água vem cortando o chão ali. E vai indo. Só senti falta de frutas nessa. Floresta pra mim tem que ter fruta, mas tudo bem. Floresta nativa tem frutas nativas, né? Mas aqui nem nativa tem fruta. Tem poucas frutas nativas. Legal. Tem um coqueirinho. Bom, galera, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês uma orquídeazinha. Eu acho que deve ser orquídea, galera, aqui que eu achei aqui. De lá de baixo eu vi e eu falei, ó, vou ter que ir lá mostrar. Mas olha que coisa lindinha. Olha só, vocês conhecem? Olha que linda, galera, ó. Eu acho que é uma orquídea. Tenho quase 100% de certeza que é uma orquídea. Tirar até uma foto dele, que é muito linda. Olha só. Bem legal, hein? Bem legal mesmo. Ó, ela tá ali embaixo. Vamos acabando essa aventura desse vídeo. Ó, tem mais um aqui. Aqui, ó. Olha o tanto grudado nessa árvore aqui, ó. Caminhando por horas. Ó, essa aqui é bonita, ó. O cara levar e tirar uma É, dessa aqui pra assim, ó. enfeitar. Ih, cala lá embaixo. E Pra levar pra colocar no enfeitar. vaso, enfeitar. Colocar num vaso. O Pitoco deitado aí. Ó, o Pitoco tá cansado, ó. Cansou, ó. Cansou, Pitoco? Não aguentou o tranco, não. Meia hora andando.
Ele tá com o corpo aquecido, ele tá deitado no chão pra esfriar o corpo. É, veio lá na água, né, Pitoco? Agora nós vamos fazer o quê? Vamos voltar sentido a estrada. E é isso aí, galera. Um vídeo mostrando pra você aquela água ali, nós encontramos. Começamos lá do outro lado, chegamos desse lado aqui. Conseguimos achar onde ela... Que ela tava lá... Simão. Nós andamos bastante pra chegar aqui. Viemos pela estrada. E entrando na mata de novo pra chegar aqui. Descida, subida. Cansa mais. Mas é gostoso. A aventura é assim mesmo, né? Estamos com água aqui, estamos preparados, né? Isso aí. E aí, Pamela, gostou? Pamela tá ali no meio da mata, gostou? Bom, agora vamos fazer o seguinte, então. Vamos retornar. Esse vídeo de hoje acaba por aqui. É isso aí. Até o próximo vídeo, galera. Ajude nós a chegar aos 5 mil inscritos. Se inscreve no canal. Comenta. Beleza? Valeu. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.